paz de Cristo, irmãos. Nós estamos, então, tratando do livro de Gálatas, carta do apóstolo Paulo aos Gálatas. Esse é um texto muito, muito forte de Paulo. O Espírito Santo usa o apóstolo Paulo aqui para ele falar a respeito de doutrina para a igreja, né? E ele vai falar sobre a liberdade cristã, a questão da lei. É muito, muito boa essa carta. Vamos acompanhar aqui. Você pode abrir a sua Bíblia em Gálatas e nós vamos seguir. O capítulo 1, do verso 1 ao verso 5, é o que a gente chama propriamente de introdução, porque aqui tem uma saudação e tem um breve prefácio, né? Então, ele inicia dizendo bem assim: Paulo, apóstolo, não da parte de homens, nem por intermédio de homem algum, mas por Jesus Cristo. Então, Paulo inicia falando da sua autoridade. É como se ele dissesse bem assim: olha, Deus me vocacionou para dizer o que eu vou dizer aqui. Não estou falando isso por parte de alguma linha de ideologia, de filosofia, alguma linha de interpretação. Eu estou falando de revelação, é da parte de Deus que eu vou dizer. É isso que Paulo aborda. E ele fala bem assim: todos os irmãos, meus companheiros, as igrejas da galáxia, graça a vós outros e paz da parte de Deus nosso Pai, do nosso Senhor Jesus Cristo, o qual se entregou a si mesmo pelos nossos pecados, para nos desarraigar desse mundo perverso, segundo a vontade de nosso Deus e Pai, a quem seja a glória pelos séculos dos séculos. Amém. Então, ele já inicia essa abordagem, a saudação de Paulo. Ele costuma apresentar a Deus de acordo com a temática que ele vai dizer. E ele está falando aqui, abordando, né, dizendo a respeito de Deus, Pai do Senhor Jesus, mostrando ligação direta entre os dois. Mas o objetivo da entrega de Cristo, ele fala assim: ele se entregou com a finalidade de nos desarraigar desse mundo perverso, né? Então, ele vai falar a respeito da perversidade, a respeito do pecado, a respeito da prisão, né? E como em Cristo nós somos libertos de tudo isso. Dessa forma, o verso 6 ao verso 9, essa foi uma introdução, ele vai falar sobre a questão da apostasia, né? E falar também sobre a questão do juízo para aqueles que seduzem as pessoas, né? Contrariamente à doutrina de Deus. É o verso 6 ao 9. Admira-me que estás passando tão depressa daquele que vos chamou na graça de Cristo para outro evangelho. Você saiu do evangelho de Cristo e foi para outro. Ele fala, mas não há outro, no verso 7. Então, para onde eles estão indo? Indo para um caminho de engano, né? Ele fala assim, um caminho de perversão, é a palavra de Paulo no verso 7. Aí ele diz no verso 8 e 9: mas ainda que nós mesmos, ou um anjo vindo do céu, vos pregue evangelho que vá além do que vós mesmos, do que vos temos pregado, seja anátema. Assim como já dissemos, e agora repito, se alguém vos prega evangelho que vá além daquilo que recebeste, seja anátema. Então, essa colocação de Paulo, ele está falando assim: não pode haver uma revelação espiritual contrária ao Evangelho de Cristo. Às vezes nós conversamos com pessoas espiritualistas e falamos isso: ah, tudo bem, anjo, espírito é anjo, né? A gente concorda nisso. Mas um anjo que fale uma mensagem contrária ao que o Evangelho de Cristo fala, não é um anjo de Deus. Como é que um anjo vai contrariar o Evangelho de Cristo? Então, se algumas mensagens são colocadas contra o Evangelho, né, ou em contrassenso ao Evangelho, né, então não é de Cristo. E é isso que o apóstolo está falando aqui. Se pregar de forma diferente,
se anunciar, mesmo que seja uma revelação espiritual, não vem de Deus. Anátema. Anátema é uma coisa perigosa, uma maldição proclamada sobre algo que você deve estar afastado, né? Então, com essa entrada forte, observa que é uma entrada forte na carta, ele já vem com a defesa contra a difamação. É o verso 10, é o verso 12. Porventura, procuro eu agora o favor dos homens ou de Deus? Ou procuro agradar a homens? E fala, se eu tivesse que agradar a homens, não seria servo de Cristo, ele continuaria lá no judaísmo, onde ele era muito bem servido pelo sumo sacerdote da época, e fala, a minha questão não é o agrado de homens. Eu quero saber o que Deus diz. Essa é a declaração dele. Ele fala assim, então eu faço por saber, irmãos, que o evangelho por mim anunciado não é segundo o homem. Ele está dizendo, é uma revelação, é revelacional, é segundo Cristo, não é da cultura, não é engendrado pela cultura, não advém da cultura. É de Deus adentrando a cultura. A cultura o interpreta, mas o evangelho não é suscitado da cultura, não. E ele fala assim, porque eu não recebi, nem o aprendi de homem algum, mas mediante a revelação de Jesus Cristo. Então, com essa convocação, nós saímos da introdução, então, e vamos agora do verso 13 até o capítulo 2, verso 21, numa primeira parte dessa carta, né? Ele vai dizer que o evangelho ele precisa estar livre, né? E ele é pregado, então, dessa forma, a partir do entendimento que Deus é quem está revelando, ou seja, a origem dele é divina, e ele já foi reconhecido pela igreja, esse evangelho, né? Aquela igreja da época o reconheceu desde Jerusalém, porque Paulo havia levado a questão dos gentios, né? Da salvação dos gentios, da graça de Deus. O próprio apóstolo Pedro tinha falado, né, que o Espírito Santo de Deus estava visitando os gentios. Então, ele diz, desde Jerusalém que isso é apresentado, né? Desde o concílio de Jerusalém, o entendimento de Jerusalém. Então, isso, a partir do verso 13, eu vou ler aqui, ele fala, porque ouvistes qual foi o meu proceder outrora no judaísmo? Ele é um fariseu, né? Ele fala, e eu perseguia a igreja de Deus, a devastava. Eu, na minha nação, quanto ao judaísmo, avantajava-me a muitos da minha idade, sendo extremamente zeloso das tradições de meus pais. É tão zeloso que perseguia os cristãos. Tão zeloso que mandava prender, tão zeloso que tinha carta das autoridades judaicas para poder fazer isso, né? Ele fala, quando, porém, ao que me separou antes de eu nascer e me chamou pela sua graça, aprove revelar seu filho em mim, então ele diz assim, Deus que tem tudo planejado na nossa vida, me chamou. Para quê? Para que eu pregasse entre os gentios, sem detença. E eu fiz isso depressa, é o que ele disse, eu não consultei carne, não consultei sangue, não subi a Jerusalém naquela época, né? Ele fala, eu fiz tudo segundo Deus me concedeu, né? Mas ele fala no verso 18, decorrido 3 anos, então subi a Jerusalém para avistar-me com Cefas, permaneci com ele 15 dias, não vi outro dos apóstolos, senão Tiago, o irmão do Senhor. Agora, acerca do que eu escrevo para vocês, né? Eu testifico, não minto. Depois, eu fui para as regiões da Síria, da Cilícia, não era conhecido de vista das igrejas da Judéia que estavam em Cristo. Ouviam somente dizer aquele que antes nos perseguia, agora prega a fé que outrora procurava destruir e glorificavam a Deus a meu respeito. Então, ele tem aqui uma espécie de uma biografia breve, né? E ele fala assim, é isso que aconteceu comigo. Então, ele está dizendo do testemunho dele, né? E então, antes da sua vocação, ele vai totalmente contrário ao que era de Jesus Cristo. O verso 13 e 14. Depois do que aconteceu com ele? Ele foi vocacionado, né? E essa vocação, ele não teve instrução de pessoas. Foi Jesus diretamente lidando com ele.
Fala isso no verso 15 e verso 16, no 17 também. Ele fala assim: então depois eu me encontrei com Pedro, me encontrei com Tiago, que eram os líderes da igreja, né? Do verso 18 ao verso 24, ele fala. E depois dessas coisas que aconteceram, né? Eu obtive um reconhecimento da igreja de Jerusalém, no caso, né? E vai assim, então foi assim que aconteceu. Isso aí já é o capítulo 2, do verso 11 ao verso 21. Olha como ele diz: quando, porém, Cefas veio a Antioquia, resisti-lhe face a face, porque se tornara repreensível. Com efeito, antes de chegarem alguns da parte de Tiago, ele comia com os gentios. Quando, porém, chegaram, afastou-se. E, por fim, veio apartar-se, temendo os da circuncisão. Então, ele falou assim: Pedro, né, que é chamado Cefas por ele, né, ele diz: não agiu legal, não agiu bem, né? Antes tinha comunhão conosco, mas aí não queria problemas com a igreja judaizante. E o que que ele fez? Se afastou de nós. Ele falou: então eu o repreendi. Dessa forma que é a força dessa carta de Gálatas, né? E o testemunho forte do apóstolo Paulo. Então ele defende, né, o evangelho aos gentios, colocando o coração, o peito aberto para ele lutar em favor deles, né? Defendeu a igreja publicamente, né? No caso, a igreja precisava conhecer a verdade do evangelho, né? Quando Pedro vacilou. Então, isso é o capítulo 2, do verso 11 ao verso 21, né? E aí vem a segunda parte da carta, né? O evangelho agora está livre da lei e é pregado por ele, né? Mostrando que o evangelho agora que prega é coincidente com o restante das escrituras. Então, é um todo. E essa seção vai do capítulo 3, verso 1, até o capítulo 5, verso 12, né? Então, a gente pode perceber que não a lei, né? Mas é a morte de Cristo que nos salva, que nos traz a bênção do céu, né? Então, 3 de 1 a 14, ele vai dizer isso. Olha como ele começa: ó Gálatas insensatos, quem vos fascinou a vós outros, ante cujos olhos foi Jesus Cristo exposto como crucificado? Porque o afastamento, normalmente, é um fascínio, né? A pessoa é arrastada por uma sedução de ideias novas, né? Que concorre com a ideia do evangelho. Ele falou: quem fez isso? Quero apenas saber isso de vós. Recebeste o Espírito pelas obras da lei ou pela pregação da fé? A resposta é: foi pregação da fé. Eles não são um véu do judaísmo, né? Que história é essa? Ele está perguntando. Por que que vocês vão voltar para uma coisa que até os apóstolos estão saindo? Ele diz: sois assim insensatos que, tendo começado no Espírito, estejais agora vos aperfeiçoando na carne? Vocês vão buscar o favor dos homens, a política dos homens, a conformidade com a ideologia dos homens, ao invés de buscar a liberdade no Espírito? Terá sido em vão que tantas coisas sofrestes, se na verdade foram em vão? Aquele, pois, que vos concede o Espírito e que opera milagres entre vós, porventura o faz pelas obras da lei ou pela pregação da fé? Eu lembro que certa vez eu tive também que lidar com situação semelhante. E eu perguntei para certa irmã que liderava uma família, né? Falei: o poder de Deus que atuou na sua vida, libertando você dos demônios e libertou também os teus filhos, foi através das obras da lei ou foi através da graça poderosa do Evangelho de Cristo? Porque ela estava voltando e indo para uma seita seguindo leis e sabatistas e coisas mais. Eu falei: me diga. Eu que fui usado por Deus para expulsar os demônios, vi testemunho. E qual é o teu testemunho a respeito disso? É mais ou menos o que Paulo está falando aqui, né? O contexto dele é mais forte. Ele fala: vocês vivem milagres, vivem tudo, e vocês estão anulando isso para voltar para a lei. É tipo assim: vocês já estão na universidade e querem voltar
pro prezinho, é isso que vocês estão querendo fazer? Então, esse argumento é muito forte. Então, esse capítulo 3 todo, ele fala disso, né? O 3 de 1 a 5, ele fala sobre a experiência que os gálatas poderiam testemunhar por si mesmo. No 6, 7, 8 e 9 do capítulo 3, ele diz que as escrituras falam a respeito de Abraão, diz como ele recebeu a bênção, e que isso é uma coisa que eles não deviam abrir mão, né? Afinal de contas, é a fé que está liderando isso. E aí, no verso 10, 11 e 12, né? Ele diz que a lei coloca as pessoas sob maldição porque não faz parte da bênção da fé. A lei apenas pede obediência. E a fé te introduz na graça. Então, ele fala assim: porém, Cristo Jesus, que redimiu os judeus, que é o redentor dos gentios, que afastou a maldição da lei, morrendo no nosso pecado, fazendo-se lei no nosso lugar, exatamente com o objetivo para te receber a bênção da fé que já tinha sido proferida desde Abraão, porque Abraão veio antes de Moisés, então ele não é da lei, e fala: tudo isso aconteceu pelo Espírito de Deus. E para onde vocês querem voltar? Então, capítulo 3, verso 13 e 14. E aí no 3,15 ele fala bem assim: irmãos, falo como homem, ainda que uma aliança seja meramente humana, uma vez ratificada, ninguém revoga ou lhe acrescenta alguma coisa. Ora, as promessas foram feitas a Abraão e ao seu descendente, não diz e aos descendentes, como se falam de muitos, porém como de um só, e ao teu descendente. E Paulo fala que é Cristo. Então está prefigurado, né, a palavra a Abraão diretamente a Cristo. Aí ele diz: e digo isto, uma aliança já anteriormente confirmada por Deus, a lei, que veio 430 anos depois, não pode abrogar, ou seja, não pode retirar aquilo que aconteceu com Abraão, de forma que venha desfazer a promessa. Então, a promessa da fé não pode ser arrancada e é anterior à lei. Porque se a herança provém da lei, já não decorre de promessa. Mas foi pela promessa que Deus a concedeu gratuitamente a Abraão. Então, esse é o argumento de Paulo, o argumento de que a lei ela é posterior à fé. E a fé veio pela graça e foi concedida a Abraão. E ao seu descendente, o descendente é Cristo, e você é descendência em Cristo, então você não é herdeiro de Moisés, você é herdeiro de Abraão. Entende? Então, essa é a liberdade que nos apresenta nessa carta. Então, nós entramos então no capítulo 4, porque essa seção é do 3,15 até o 4,7. Ele falando então, qual é a razão de ser da lei, né? E as condições, a promessa, tudo isso é colocado, né? Mas eu quero abordar de forma interessante aqui, é que como que a lei reside, né, no ser humano e trabalha com ele para conservá-lo numa condição de acusado. É o capítulo 3, verso 19, 20, 21 e 22. Olha só. Qual, pois, a razão de ser da lei? Porque se ele está falando que a fé é superior, e aí? Para que serve a lei? Foi adicionada por causa das transgressões. Até que viesse o descendente a quem se fez a promessa, e foi promulgada por meio de anjos, pela mão de um mediador. Ora, o mediador não é de um, mas Deus é um. É porventura a lei contrária às promessas de Deus? Não, né? Porque a lei fala da promessa e é na lei que Moisés disse que Deus levantaria um semelhante a ele, né? Que é Cristo. Porque se fosse promulgada uma lei que pudesse dar vida, a justiça, na verdade, seria procedente da lei. Mas a Escritura encerrou tudo sobre o pecado, para que, mediante a fé em Jesus Cristo, fosse a promessa concedida a quem?
aos que creem, a mim e a você. Então, ele diz que a razão de ser da lei era lidar com o pecado, né? E ele diz bem assim, e aguardar o promulgador, né? O mediador, né? E o mediador chegou. Então, a lei, na verdade, ela agora, ela é como se ela caducasse, entende? Ela vai se tornando obsoleta à medida que vai chegando em Cristo. Quando chega Cristo, é um novo testamento no sangue dele, porque foi pela redenção de morte, de cruz, entrega do justo pelos injustos, que nós somos salvos. Então, no verso 23, ele vai apresentar que a tutela da lei existiu com a finalidade de nos conduzir a Cristo. Olha só, mas antes que viesse a lei, estávamos sob a tutela da lei, e nela encerrados para essa fé que de futuro haveria de revelar-se, de maneira que a lei nos serviu de aio para nos conduzir a Cristo. Pegou na nossa mão e falou, eu sou seu tutor e vou te conduzir. Mas vou conduzir para onde? Para onde que a lei pode conduzir? Ou ela conduz para a maldição, porque nós não conseguimos cumprir todas as coisas, ou nos conduz àquele que pode redimir. Então ele falou assim, a lei então pegou nas nossas mãos, viu, de aio, a fim de que fôssemos conduzidos a Cristo e justificados por fé. Então é um argumento forte dessa carta. E eu acho muito interessante que ele fala assim no verso 25, mas tendo vindo a fé, já não permanecemos subordinados ao aio. Se foi para levar até Cristo e até a fé, Cristo veio já. E a fé também já chegou aos nossos corações. Então, para que eu preciso seguir regrinhas? A resposta é, não mais. O que eu preciso seguir agora? Preciso colocar fé no meu coração, uma escolha de fé, e seguir aquilo que Cristo apresentou. Um novo e vivo caminho. Conforme as pisaduras dele, nós somos sarados. Então, ele anda e pisa aqui, e eu piso onde ele pisou. E vou sendo curado, vou sendo sarado, vou sendo aproximado, vou santificado a cada passo que eu dou com ele, né? Pois todos sois filhos de Deus mediante a fé em Cristo Jesus. Então, esse é o argumento do capítulo 3, né? E aí ele vai entrar no capítulo 4, né? Capítulo 4, de 1 a 7, vai falar sobre a lei como tutora, né? Então, eu vou deixar bem claro aqui. Olha como diz. Digo, pois, que durante o tempo em que o herdeiro é menor, em nada difere de escravo, posto que é ele senhor de tudo, mas está sob tutores e curadores até o tempo predeterminado pelo pai. Então, se alguém precisa de um tutor, não pode assinar por si mesmo. O tutor é que assina por ele. Mas ele é o herdeiro de tudo, mas ainda não herdou. Então é isso que ele está falando. Ele fala, assim também nós, quando éramos menores, ou seja, estávamos ainda seguindo regrinhas, os tutores, estávamos servilmente sujeitos aos rudimentos do mundo. Vindo, porém, a plenitude do tempo, Deus enviou o seu filho, nascido de mulher, nascido sob a lei, para resgatar os que estavam sob a lei, a fim de que recebêssemos a adoção de filho. Então, nós somos agora recebidos como filho. O filho aqui vai ganhar, é uma palavra especial aqui no grego, para o filho de maior idade. Antes era o filho menor, né? Menor de idade, agora é o filho maior de idade. Ou seja, aquele que agora é o herdeiro que pode lidar com as promessas, que pode receber aquilo que lhe é de direito, né? Então, essa é a forma apresentada aqui, a lei como tutora, né? O próprio verso 7 diz bem assim, de sorte que já não és escravo, porém filho, e sendo filho, também herdeiros por Deus, né? É assim que é apresentado. Então, esse capítulo 4 todo, né? O 4, 8 até 5, verso 12, ele vai falar o significado para os gálatas, né, e para nós hoje também, né, da subordinação da lei, né, primeiro
a lei de Moisés significaria um retorno à servidão, né? Que tipo de servidão? Né? E no caso dele, ele está falando dos elementos da natureza, os rudimentos, né? Então, de 4, 12 até o verso 20, ele diz voltar-se aos judeus, ao judaísmo, né, ou aos judaístas da época, seria um afastamento do exemplo apostólico que ele estava dando em referência à graça. Né? Seria totalmente errado, até seria bobo fazer isso. Né? É o argumento dele do verso 21 ao 31. E se os gálatas realizassem isso, né, eles estariam perdendo a posição de liberdade. A liberdade que tinha sido conquistada pela graça seria por eles desfeita. Né? Então, essa é a sedução, que é dito do capítulo 5:7 ao 5:12. A sedução de querer parecer justo aos olhos da lei, ao invés de viver a liberdade em Cristo com o custo de ser acusado de não seguir leis judaicas. Né? A terceira parte da carta, 5:13 até 6:10, vai falar, então, o evangelho livre é pregado por Paulo e comprovado pela fidelidade ética que o evangelho tem. Então, livres da lei, sem usar a lei como capa de malícia, né? Sem libertinagem, nós diríamos, para usar a palavra liberdade em oposição, né? E